Então galera, aqui é o Jota. Rapidinho, antes de começar o vídeo, eu decidi separar o vídeo por assunto, porque o vídeo acabou ficando muito grande, ficou com mais de 20 minutos, e eu achei que eu falei pra caralho, como eu sempre falo, e o vídeo ficou muito complicado de entender. Então eu separei o vídeo por assunto, pra você entender, na moralzinha, como é que vai funcionar as novas novidades do NBA 2K, beleza? Então, fica com o vídeo aí, volto depois, valeu! Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com mais um vídeo especial sobre o NBA 2K17, contando para vocês as principais novidades do novo game da 2K. Mano, estou extremamente hypado agora, é oficial. Cara, olha só, no último vídeo eu contei para vocês, eu vou contando aqui as novidades, galera, de acordo com o vídeo, que são muitas novidades, são novidades muito boas, tendo a ver com gráfico, com a jogabilidade, e no modo geral com o gameplay do novo game da 2K. No último vídeo eu falei pra vocês que nós teríamos aí duas seleções no game, que é a seleção de 2016, que tá disputando as Olimpíadas no Rio de Janeiro, e a seleção do Dream Team, certo? A 2K revelou esse trailer aí que vocês estão vendo, com as duas seleções se enfrentando, né? Eu até comentei que não teria motivo pra ter essas duas seleções se não tivessem contra quem jogar, né? Se fosse para ficar jogando uma contra a outra, isso deixaria de ser novidade na primeira semana, ninguém iria jogar, ninguém iria nem ligar para essas duas seleções, certo? Vocês lembram disso? Então, esse trailer capturado provavelmente em game, né? Eu não sei se vocês deixaram isso bem claro. Olha o corpo do Durant, mano. Olha o físico do Durant. Eu vou falar sobre isso mais pra frente. Mas olha só, galera. Esse trailer aí, que são as duas seleções se enfrentando e tal. Na última vez que eu lancei um vídeo sobre as novidades do 2K, já me tinham deixado comentários que a seleção australiana estava confirmada no game. Sim, eu fui buscar informações sobre isso para não falar merda pra vocês, mas eu fui buscar por aí legal. E é verdade, galera. A seleção australiana está confirmada no próximo game da 2K, né? A 2K não falou nada sobre isso ainda, né? Não revelou se realmente nós teremos aí a seleção australiana, mas de acordo com a Fox Sports Austrália, a seleção australiana já está licenciada para o novo game da 2K. Isso significa que ela vai estar no novo game. Então, olha aí, ó. De acordo com os rumores, nós já teremos, então, duas seleções no game, né? O que já começa a deixar legal as minhas previsões pro game, que nós teremos as seleções, sim, no jogo, né? Os jogadores que... Alguns jogadores que jogam na Austrália já foram liberados, inclusive, ao que parece, já foram até feitos no game, óbvio, né? Já estão lá licenciados. Foi a única seleção que vazou. Eu não tive novidade, não tive nenhuma notícia de outra seleção que tenha vazado, assim como a Austrália, né? Que tá liberado, que assinou com o jogo e tal. Aconteceu a mesma coisa no último game. Pra quem acompanhou as novidades, quando a 2K começou a assinar com as universidades, né? Pra entrar no jogo, foi vazando de pouco a pouco todas as universidades que nós teríamos, né? Sites foram vazando que algumas universidades tinham fechado com o 2K, que a 2K tinha feito a quadra, que isso, que aquilo, e tá acontecendo praticamente a mesma coisa esse ano com as seleções, certo? Então, o que nós temos aqui? A seleção australiana estará no novo game da NBA 2K. Se serão só essas duas seleções? Ainda não sei. Se vai ter a ver com o My Career? Ainda não sei também, mas o que é certo é que nós teremos as duas seleções no jogo. Isso abre um leque gigantesco para termos ainda mais seleções, como eu falei. É a coisa que eu mais acredito, olha aí o coach, né, americano. É uma das coisas que eu mais acredito que nós teremos no NBA 2K da próxima, o próximo jogo da 2K, que são as seleções. Talvez envolvido com o My Career, né, cara, com a minha carreira, com a carreira jogador, talvez não. Talvez estejam lá como os times da Euroleague, né, vão estar no próximo ano também, que eu vou falar disso daqui a pouco. Enfim, não sei, mas acredito que nós teremos algumas seleções, se não todas, algumas. No último vídeo, inclusive, quando eu comentei isso, falaram assim: Jota, como nós teremos as seleções algumas, por exemplo, se tivermos 5, e se eu for do Azerbaijão, como é que eu vou jogar se não tiver o Azerbaijão? Será que vai ter toda? Mano, se você for do Azerbaijão e não tiver a seleção do Azerbaijão, acho que o azar é o seu, né, mano? Porque, tipo assim, no último game da 2K, a 2K nerfou isso, né? Tirou de você escolher a sua nacionalidade. Então, mano, se você não puder escolher a nacionalidade, se você não puder escolher o seu país, se ele não tiver no jogo, tanto faz, tanto fez, né, mano? No último game você não escolheu, ou será que você não lembra disso? Né? Então, se tiver só 10 opções, por exemplo, se tiver 10 seleções e não tiver o Brasil,
Qual o problema disso, mano? Tu escolhe a França, a Itália, o próprio Estados Unidos, né? O importante é termos aí essas seleções para dar algum sustento no nosso My Career, que eu acho que é o mais importante a buscar aí, beleza? Então vamos lá, falando aqui um pouco sobre as próximas novidades do game. Bom, a 2K fez uma entrevista, a 2K não, né? Um representante da 2K fez uma entrevista com o site, a empresa IGN, eu acho que todo mundo conhece, e revelou algumas boas novidades que eu vou listar pra vocês agora, né? Bom, a primeira é o seguinte: teremos dessa vez 21 equipes da Euroleague, incluindo aí as 16 oficiais na próxima temporada. Totalmente oficial. Se isso quer dizer que vai ter todos os uniformes, todas as quadras e a competição, se você poderá jogar com essas seleções em outro lugar, ainda não sei, isso não foi confirmado. O que foi confirmado é que estará no jogo todas as seleções, todos os times da Euroleague oficial, né, cara? Eu acredito que com isso talvez eles tragam as quadras aí, coisa que a gente não tem no NBA 2K, tragam todos os uniformes certinho, todos os jogadores licenciados, provavelmente é isso que vai ter. Agora, se vai estar lá só como perfume para você jogar, não sei. Se vai ter envolvimento com o Michael Heer, também não sei. Pode ser que sim, pode ser que não, né, cara? Mas o importante é que a notícia é a seguinte: 21 equipes da Euroleague, todas estarão lá, incluindo as 16 oficiais que participam do campeonato, certo? Então eu vou deixar a lista aí pra vocês dos times que estarão lá, pra vocês darem uma olhada, beleza? Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui com essas duas novidades, né, da Austrália e também da Euroleague. Hoje ainda, nas próximas horas, nos próximos minutos, vão sair os outros vídeos sobre as outras novidades do game aí da 2K, incluindo um que eu vou fazer comparação entre as screenshots que saíram aí, fazendo comparação com o jogo, com o NBA 2K16, né? Comparando o físico e também comparando com o jogador real, para ver se tá, para ver se a gente tá chegando perto aí do real, beleza, galera? Eu vou ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de fazer aquela avaliação. Calma que vai sair outros vídeos das outras novidades. Vamos no próximo, valeu e fui!